Fala, meus amigos e minhas amigas, mais uma prova de que quando se fala em dinheiro e em poder, e quando se fala em Jair Bolsonaro, essa questão ideológica fica completamente de lado. E eu vou explicar para vocês. Bolsonaro só quer saber de dinheiro e de poder. Tá tendo uma crise em São Paulo entre os deputados do PL com o governador Tarcísio de Freitas. E Bolsonaro teve que ter uma reunião com os deputados do PL e implorar que eles parem de atacar o governador. Curtam o nosso vídeo, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações, canal Portal Clique Política, eu conto com você. O que é que acontece? Tarcísio de Freitas é hoje a pessoa da extrema-direita que tem mais poder no Brasil, é governador do segundo orçamento da República, São Paulo, né? Só para você ver o tamanho da força de São Paulo, o orçamento de São Paulo, do governo de São Paulo, é o segundo maior da República, perdendo apenas para o orçamento da própria República, e o terceiro é a prefeitura de São Paulo. São Paulo realmente é o estado mais rico do país, assim, sem comparação com qualquer outro. O que é que acontece? Os deputados do PL estão atacando Tarcísio de Freitas e dizendo que ele virou esquerdista, que abandonou os aliados, que não quer mais saber do Partido Liberal, que virou as costas para todo mundo. E o Tarcísio foi reclamar com o Bolsonaro. Porque o Bolsonaro, vejam, Bolsonaro passou lá por um procedimento cirúrgico, foi descansar na residência oficial do governador. Ele está usufruindo do poder de São Paulo. O Bolsonaro. E ele teme um rompimento com o Tarcísio em meio aí a todo esse embaraço envolvendo o trama golpista, envolvendo joias, envolvendo roubo, envolvendo tudo. Ele está temendo a cadeia. A única estrutura, o único sustentáculo de Bolsonaro é o governo de São Paulo. E caso o Tarcísio rompa com ele, aí o bicho pega. Então o que é que aconteceu? Está aqui na coluna do jornalista Paulo Capelli, do site Metrópolis. Bolsonaro faz pedido a deputados sobre Tarcísio. Aí a matéria diz, os parlamentares afirmam que Tarcísio virou as costas para o bolsonarismo que o apoiou em 2022, tem feito acenos à esquerda do que para o próprio campo conservador que o elegeu. Alguns cogitaram, inclusive, assumir oposição. Na Assembleia Legislativa, Bolsonaro gritou, para, senão eu perco minha boquinha aqui. Mais ou menos assim, em outras palavras, né? Bolsonaro pediu calma aos deputados, se acalmem, manerem com o Tarcísio, manerem suas críticas ao Tarcísio de Freitas. Aí sabe qual foi a justificativa dele? Para os deputados bolsonaristas do PL, eu fui presidente da República, eu sei como é difícil comandar o executivo, o Tarcísio está sendo obrigado a isso. Mas nós sabemos que o que prevalece aí é dinheiro e poder. Bolsonaro só quer saber disso. Ele não quer saber extrema-direita. É dinheiro. O que fala primeiro para Bolsonaro é dinheiro e poder. Né? Tanto é que ele recebeu até parte do fruto do roubo das joias e dos relógios, segundo o coronel Cid, em cash, em território norte-americano, nos Estados Unidos, do pai dele, o Lorena Cid. Bolsonaro pediu que manerem as críticas a Tarcísio, pois na presidência descobriu que é muito complexo comandar o executivo. O ex-presidente disse que o governador é bem-intencionado, bem-intencionado, né? E ainda está adquirindo a experiência necessária para o cargo. Após o recado de Bolsonaro, deputados que criticavam Tarcísio publicamente colocaram, ao menos até o momento, a viola dentro do saco. Quando eles perceberem que o Bolsonaro está pensando no próprio umbigo, talvez a crise exploda novamente. Tarcísio já foi vaiado por membros do PL quando defendeu a reforma tributária e o arcabouço fiscal que seriam votados pelo Congresso Nacional. Ele foi vaiado por deputados do PL, desta feita por deputados federais. Existe uma crise porque o PL bolsonarista quer lançar um candidato da extrema-direita à Prefeitura de São Paulo, mas Valdemar da Costa Neto já se ajeitou com o Ricardo Nunes, né? O Valdemar é louco também, por dinheiro, estrutura, poder. Ah, isso para ele é tudo, né? Então já se ajeitou com o Ricardo Nunes,
está tentando segurar o Bolsonaro, e o Ricardo Nunes agora está dizendo que não quer o Bolsonaro por perto porque o Bolsonaro está manchado. Ele prefere o apoio do Tarcísio, para ele é mais importante. Saiu uma pesquisa recentemente, a disputa pela prefeitura vai ser bastante apertada. Boulos aparece com 35%, 36%, o prefeito Ricardo Nunes com 29% das intenções de voto. Eu confio ainda que o Boulos, confio muito que o Boulos vencerá a eleição, principalmente o Lula adentrando a disputa. Lembrando que o Lula venceu na prefeitura de São Paulo, venceu na cidade de São Paulo, tanto ele como o Haddad, na eleição passada. É preciso que o Lula entre com força total. Vejam, enquanto o Bolsonaro é o pior cabo eleitoral, o Lula é o melhor cabo eleitoral. Então é preciso um agrupamento forte em prol de Guilherme Boulos. E tomara que não aconteçam traições. Acredito que não acontecerão, principalmente depois do que se foi comentado por nós, da mídia progressista, pela imprensa de um modo geral, certo? A luta continua, companheirada, e até outra oportunidade.